Vou quebrar. Lanchonete do São João, tá bom? Lugar da cozinha. Tá tudo aqui. E aí, amigo, oi? Você vai pedir sua plantação? Legal, eu tenho todo mundo. Foi muito legal minha festa. O bolo estava muito gostoso. Daqui a pouco o garçom vem. É amigo, daqui a pouco ele vem. Olá, garçom, amigo. Olha, você quer o quê? A gente quer sopa. A gente quer ramona. Tá certo, e você? Eu também. Eu quero ir hoje, tá bom? Gente, agora eu vou ir. Daí, gente, agora eu vou falar pro cozinheiro. Cozinheiro! O cozinheiro! Meu querido, eles querem amônia e outro querem ouro. Ah, já estou cozinhando em ouro e amônia. Eu queria para eles sim. Então, vamos lá. Pega aqui para eles e leva lá. Tá bom. Obrigado. Você quer ligar a TV? Quero. Também você quer ir de lágrima na cor? Um vídeo de lágrima. Mas você quer de lágrima no miojo? Sim, eu vou pegar. Propósito de lágrima pra você. Vai. Meus amigos, bora comer agora? Bora. Deixa eu colocar aqui de lágrima. Vou botar de lágrima fora. Aí, amiga, quer dizer, bora comer agora, né? É, bora, amiga. Comer aqui. Como, amiga? Comi, amiga, também. Vamos ver a TV. Agora. Boa sorte, foi. Bora sair, amiga. É, bora. Tchau, tchau.
ali. O seu TV tá travando. A TV já tá vermelha. Peraí, eu vou dormir.